Olá, gente, tô aqui de novo. Mentira, depois de muito tempo eu vou abrir aqui o e-mail da Viroid, que é aquele vídeo que eu tinha mostrado no Facebook, no meu perfil do Facebook. Mostrar pra vocês a versão 0.1 deste software que eu recebi aqui pra testá-lo. Aí tá aqui o link, o site, versão 0.1. Aqui é os termos e tal. Aí tem a versão pra Windows 64-bits e pra Mac. Eu já baixei, então não vou baixar de novo. Pra Windows, o arquivo tem 109 MB. E vai vir em arquivo zip. Tipo esse aqui. Aí você extrai. Bem simples. E já tem ele aqui pra você abrir. E também tem um manual aqui. Só que assim, tá tudo em japonês, ainda não tem. Eu acho que uma versão em inglês, em outras línguas. Mas dá pra se virar. Não tem muitos comandos ainda. O único que tem aqui, ó, é o pra salvar, Ctrl S, Ctrl Z pra voltar. Tá, vamos abrir que eu sei que vocês querem que eu abra. Então, opção aqui da janela. Qualidade dos gráficos, coloquei bem baixo, porque meu computador não é aquelas coisas. E play. Tá, vamos lá. Aqui é pra você carregar um novo. E aqui, se não me engano, é pra abrir. Que já tenha feito. Como eu não fiz nada, então vou salvar aqui. Colocar no nome do personagem. Personagem, muito criativo. E começar. Tá carregando. Demora um pouco, mas tá carregando. Nossa, que demora. Pronto, abriu. É, tá meio zoado, né? Vamos lá, é a primeira versão, então não temos o que reclamar. Aqui, acho que é coisa do rosto. Sim, mas você usa o scroll do mouse mesmo. É só fuçando mesmo. Eu não sei muito a língua japonesa, sei pouquinho. Que eu acho que tá arrumando a expressão do seu personagem. Vou botar aqui rapidinho. Só fuçando aqui. Eu abri um pouquinho antes. Um pouco. Cadê pra aumentar os olhos? Que coisa horrorosa. Ótimo. Aqui é pra mexer com as texturas. O rosto, por enquanto eu acho que não tem a opção do corpo, pelo menos eu não achei. Então, de novo carregando. Aí você tem toda a textura do rosto. Tem aqui da cor de pele, você seleciona a cor da pele. Você quer... Tá, você quer a sombra. A cor dela, você clica fora, que a cor de pele dela, e parece que eu peguei, vamos ver se o Ctrl Z funciona aqui mesmo, Ctrl Z, era pra funcionar. É essa cor agora, beleza,
Contorno do olho, cílios, sobrancelha. Fazer ela com cabelo rosa. Então eu vou deixar a sobrancelha rosa. Não gosto desse rosa. Deixa mais papá. Opa. Aqui. Fui pra fora do painel. Ótimo. Dá pra você mexer direto na textura. Eu vou te mostrar aqui, ó. Com o olho. Aí você tem esse outro painel aqui do lado. Consegue pegar uma cor, pegar um tipo de pincel. Aqui é o tamanho do pincel. Menor ou maior. Opacidade. Colore. Opa, deu ruim. Eu acho que ele não era opacidade. Eu não entendo tanto. E droga, tomate. Ah, aqui funcionou o Ctrl Z. Acho que esse aqui que é a opacidade. Espero que sim, pelo menos. Então, eu não manjo muito. Isso aqui é bem transparente. Esse aqui é o tamanho. O que que não foi? Aqui funcionou. Vai entender. Ops, ops. Tá, beleza. Coisa linda, maravilhosa. Tudo cagado. Olha que maravilha. Muita extensão. Coisa horrorosa. Podia fazer nos dois olhos, né? De longe ninguém repara essa coisa feia. Aqui você já vai pro modo de edição do cabelo, que é a parte mais interessante, eu acho. De novo carregando. Beleza. Tá aqui sentando no modo de desenho do cabelo. Tem essa grade. Eu não sei qual desses que eu devo apertar. Então eu vou apertar esse aqui. Não, sei lá. Olha, não mudou nada e só travou meu PC. Tá, vai ser esse. Cor do cabelo? Ai, meu Deus. Fica nesse tom. Cor do cabelo. Rosa. Sombra. Ou luz, sei lá. Não é sombra. E aqui esse verde, passa a mínima ideia do que é. Ah tá, agora vamos clicar e arrastar. Fazer as mechas de cabelo aqui mesmo. É a grossura da mecha, dá pra ver aqui. O que você faz aqui? Grossura. Sei lá o que é isso. Aqui é enroladinho. Tipo uma trancinha. Eu não tenho opção de cabelo longo, pelo jeito. Enroladinho. Esse não mudou nada aqui. Eu não sei o que é. Esse. Ah, tá. Tipo. Versão. Long Poly. Com polígonos baixos. Aqui eu acho que o Ctrl Z não funciona também. Ah, não. Funciona assim. Aí, desenha? Oh. Ai, não. Que deve ser tipo as camadas do cabelo. É, tipo camada. Oh. Pode fazer uma camada por baixo. Você pode fazer uma camada da franja. Cabelo. Eu acho que é isso. Não me julguem. Tentar fazer um cabelo aqui. Ó, já caguei no cabelo.
Pra rotacionar é só usar o botão do outro lado do mouse, sabe? Direito. Eu acho que ainda não tem opção de, tipo, espelho pra ajudar neste processo. Mas como é a primeira versão, eu acho que tá muito ruim, cadê? Como é a primeira versão, aí vocês dizem que você é chato. E é isso aí, vou tentar fazer essa coisa feia. Meu Deus. Que eu fiz? Que monstro eu criei? Então é isso aí. Coisa linda, maravilhosa. Ah, dá pra editar. Dava. Por que que eu saí do modo? Então, dá pra editar aqui também as curvas. E é isso aí. Esse é o lindo software que temos aqui. Valeu. Até a próxima.